campeonato mundial, que não vai ter esse ano por causa da corona, não posso viajar. Então eles decidiram fazer, mandar um vídeo de 5 minutos, você fazendo todas as manobras que você consegue fazer. O olho dele é azul. Então eu tô aqui no pré-A fazendo essa coisa de Long Distance Battle, que é da GK, o meu campeonato. E tô aqui fazendo aqui com o Fábio, ele tá ali pronto pra filmar. E esse ano não podia fazer muitas coisas porque dessa coronavírus. E sim, então tô aqui preso no Brasil, mas é bom, o vento tá bom, tá bombando, então tá tudo bem. Aqui é o paraíso do kite. E o vento é bom o ano inteiro, mas a melhor temporada é a partir de agosto até dezembro. Vem, o vento fica muito forte, como 40 até 50 nós. Eu só venho aqui só pra treinar o strapless freestyle, que é muito bom, o vento é muito forte. Então eu tô aqui na pousada dos meus pais. Eu não morava aqui toda a minha infância, que aqui era na minha casa, mas agora é uma escola de kite. Eu lembro que meu quarto era ali, isso aqui era o quarto dos meus pais, mas agora mudou tudo. E eu sempre queria velejar, mas meus pais pensavam que era muito perigoso e eles não me deixaram, mas finalmente, quando eu tinha 8 anos, eles, tá bom, você pode entrar na água, e desde isso, eu acho que eu não saí da água, não. E a gente viu, desde o primeiro momento que ela começou, a desenvoltura dela, né? De agilidade, de pegar as manobras rápido e aprendendo. E é hoje nossa tricampeã mundial, né? Meu pai não me ensinou, ele ficava com muito medo, que ele sofreu um acidente de kite, aí ele ficou com. Ele falou assim, eu vou na praia, eu tenho um ataque de coração, porque eu não posso te olhar. Arrumando. A gente está correndo atrás da melhor bateria para Mika. A gente faz 4 semanas fazendo isso. A gente começou lá em Cumbuco, que está no estado de Ceará. Ela já fez bateria, já gravou, mas ela está querendo melhorar. Então a gente está em busca de ao vento e ao mar perfeito para fazer isso. Desde Cumbuco foi por Preá. Preá era maravilhoso para strapless, era um ventão de 40 nós, era meio doido, mas ela fez baterias fantásticas de strapless. Depois Preá, a gente vem na outra estrada, que se chama Piauí, e a gente está aqui em Barra Grande. Dá 5 minutinhos pra Mika, pra ela dar o gás aí, viu? Da hora.
Mas pra direita tava bom, pegamos um montão de clips lá e foi irado. Foi aqui, nesta pousada BGK, onde tinha esta competição mundial em setembro de 2014. Mika tinha 9 aninhos. Essa é a primeira locação que Mika competia, até na profissional. Então, para nós, este lugar é especial porque é o começo de a carreira de Mika mesmo. Depois ao PQRE, a Mika ganhou patrocinadores, começou a competir ao Junior. Com 13 anos, ela entrou na Pro mesmo. Ela entrou e ganhou a primeira mundial. Agora mesmo, a gente esperando a maré entrar um pouco mais, o vento girar para gravar mais uma bateria para ver se isso não seja a bateria da campeã. Hoje vamos fazer a filmagem de novo, pessoal. Vamos de bota aqui, onde está nos barcos, porque é bem flat. E o vento está um pouquinho estável hoje, melhor que ontem, que nós já estamos tentando filmar faz um tempo isso. Mas toda vez que nós fomos para um lugar, as condições não eram tão boas. Mas hoje está bom, então tomara que vamos conseguir fazer. A gente conseguiu, cara, conseguimos nessa busca aí dessa bateria, conseguimos aqui na BGK, na Barra Grande, conseguimos a bateria da Mika, bateria campeã. Esse é o segundo dia de kart rock and roll. Chegamos aqui em Atins, depois de uns dias lá em Barra Grande, finalmente conseguimos fazer o vídeo do Long Distance Battle e gravar tudo. Então decidimos vir aqui
e fazer umas imagens aqui nas lagoas, que é muito lindo. E para chegar até aqui demorou umas 6 horas. Eu acho que no meio do caminho o Fábio decidiu fazer umas fotos lá no meio das dunas. Ficamos lá com... tava escuro, né? E ele decidiu fazer umas fotos lá e ficamos lá 1 hora mais ou menos para pegar a foto boa. Era, teve que pegar um barco, não tinha... O carro nem conseguia chegar até aqui, né? Tinha que pegar um barco, botar todo o equipamento dentro. E o carro não tá aqui, ele ficou lá no outro lado do rio. Então, hoje nós vamos pra uma lagoa que é mais ou menos umas 2 horas e meia de carro. E vamos lá, a lagoa é pra ser muito linda, com águas verdes, azul e cristalina. Então vamos ver o que vai ser. But now he'll learn at the end with the tables turned. Lord, forgive me. Take me on down the river where the kids can't find a red-handed sinner. On where the grave can't cry out. Cause I don't crawl down the river with a hand on a Colt and a finger on the trigger. By the riverbank, caught a boat, sap, took off like a hurricane. With spotlights, dogs, hit the whole 9 yards. It's breathing down my neck and breathing hard. 2 weeks in a wild chase across the highways, mountains, over 7 states. Found a man at the harbor, said that he could take me across the ocean somewhere far away. Lord, forgive me. Take me on down the river where the kids can't find a red-handed sinner. On where the grave can cry out. Cause I don't roll down the river with a hand on a Colt and a finger on the trigger. And roll before dawn they try to find me. So take me on down. Thank you. Thanks, Father. Take care. Bye. We want to see you. Thank you, Joe. That was super sick. Super glad we were able to do this. And yeah, can't wait for next time. To start off the heat, I mean, if Rita. Unhooking just in front of the Brazilian Bears ball. That front to blind, it was a bit more inverting that rotation. And Mika, look how close that nurse, unfortunately not being able to get the power she wanted there. There's the grab. Okay. And it is from Brazil, Mikaeli Sol, our champion, coming onto the screen. Mika. Mika, how are you feeling? I'm feeling great. Super stoked to have won it. The conditions were pretty tough, but you know, I managed to make it. Super stoked on the 850 for the front line. It was super sick. No, amazing riding, Mika. I have to say, my favorite move of the heat, that front blind. The way you whip over tail to tail. Looks like you've been training a lot in the off season, eh? Yeah, well, actually not that much. Like before that, I didn't kite for like 4 months, so I was a bit stressed, but ended up doing okay in the end. Now, I mean, one of the things the judges have been saying throughout, you know, the past times when we're looking at your heats is you make everything look easy. You can really see that you break down the moves and you have the control.
It honestly, congratulations, style, power. This is what we want to see. Thank you, Joe. That was super sick. Super glad we were able to do this. And yeah, can't wait for next time. Thank you guys, congrats Mika!